Bom, vamos de Foot Draft, beleza? Vamos ver o que a gente consegue hoje por aqui. Nossa, olha que coisa linda, rapaziada. Um Heroes, dois Rule Breakers, cartinhas da seleção da semana também. Cara, começamos aqui de um jeito maravilhoso, hein? Maravilhoso mesmo. Vou fazer o seguinte, vou pegar o Martinelli, tá? Tinha até os jogadores melhores, mas eu quis dar essa moral pra ele. Eu sei que tem uma cartinha nova do Ney, seleção da semana de meio campo ofensivo, se eu não me engano. Eu tentei tirar ela agora, não deu certo, mas vamos ver se a gente consegue ela nos reservas. E é claro, se aparecer um iconzinho aqui, vai ser bem-vindo. O cara sonha com icon tiro de ru. Aí é pra acabar, né? Outra coisa importante, rapaziada, deixa o likezinho, que também ajuda pra caramba, se inscreva no canal e dá uma passadinha lá nos outros canais, né? No Futmeme. O outro canal de games, o secundário, tá desativado, na real. Eu tenho que... Não é que tá desativado, né? Eu tô sem postar lá. Eu tenho que voltar a postar. Mas dá aquela moral, passa aí no Futmeme pelo menos. E vamos pra cima aqui. Ó, interessante é que o Martinelli, por enquanto, e o Darwin, né? O Darwin Nunes é bom no FIFA, ele é pelãozinho. Aqui de volante, vou pegar o Rosberg. É, tá meio tenso aqui, hein? Também não tô gostando não, hein? Não tô, acho que usar como vazaro. Diego Carlos seria uma boa. Então vai ser ele mesmo. Premier e Martinelli ali pra dar um suporte. Eita, beleza. Agora a zaga veio boa, hein? Koulibaly. A gente já deu uma ajustada nisso daqui. E agora vamos de Shaw, que daí a gente vai completar aqui mais um jogador da Premier League. Na direita, o Wan-Bissaka. Vamos continuar essa pegada aqui de Premier então, né? E no gol, tem o Neto, né, Brasil? Ou não, o Ramsdale vai ser melhor aqui. Então, fechou. Cara, a parte defensiva tá boa. Tá boa mesmo. Agora, essa parte do ataque aqui tá mais ou menos. Na verdade, do meio campo, né? Tipo, meio campo ofensivo, meio campo direito não tá legal. Vamos ver se a EA sorri pra gente aqui no banco de reserva, rapaziada. Vamos ver se a gente consegue coisa boa. Caramba, mano. Já veio aqui o Loris. Vai ser ele. Traz o Loris pra cá. E veio mais gente boa aqui na nossa linha defensiva. O Walker aqui vai ser tremendo. Que isso? Cara, a defesa tá boa demais, maluco. Tá boa demais. E não para de vir cara bom. O problema é que vai acontecer. Depois vai vir os caras mais ou menos. Já tô até vendo, mano. Os caras mais ou menos aí no meio campo, né? E eu tô precisando de meio campo. Cezinha, brasileiro aqui, ó. Ó o brasileiro aqui, ó, gente. Tem um Lemar também, deixa eu ver. Meio campo central eu não tenho nessa tática, né? Eu vou pegar o Cezinha. Dá uma moral pro brasileiro. Vou botar ele aqui, inclusive. Vamos de Cezinha mesmo, mas eu quero o Ney. Eu quero o Ney meio campo ofensivo, uma cartinha nova dele. Aqui esquece. Vou pegar o meio campo pela direita. Deixa eu pegar esse cara aqui, que pelo menos a gente vai botar... Ele vai ganhar um entrosamento, legal. Três pontinhos e com isso ele ganha um bustzinho ali, ó. Principalmente em passe e em condução. Talvez fique interessante ele no jogo. Aqui esquece. É, vou pegar qualquer um mesmo. Estamos chegando aqui na reta final, velho. Ah, não. Oscarzinho, Ortega, Corona. Vou pegar o maior de classificação mesmo. Aqui foi... É, eu acho que o final vai ser ruim. Aí o final vai ser ruim, porque vem muita gente boa na defesa, mano. Seja na reserva ou time titular, a gente tá com a defesa boa. Bizarro, né? Mas só queria aquele Ney, mano. Só aquele Neyzinho pra dar alegria pro povo brasileiro. Opa, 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 opa. Tem o Messi. Tem o Ribéry. Esse Ribéry que 90, cara. Cartinha doida. Olha isso, mano. Cartinha doida do Ribéry, 90 de ritmo, tá? Ele se anunciou que vai se aposentou, né? Vai se aposentar, não sei se é final da temporada. Enfim, cartinha muito braba dele. Tem também o Messi, né? E difícil não escolher o Messi. Tem uma Kanji, interessante. Cara, vou escolher o Messi. Com todo respeito ao Ribéry, vamos escolher o Messi. Deixa ele aqui. Bom, bom jogador. Olha o Modeste aqui, cara. O Modeste, né? Cross, Cap de Vila, tem o Reinildo. Vamos de Cross. E quem que vai fechar esse time aqui? Ai, veio o Ney. Mas não é esse Ney, não. Não é esse Ney, não, cara. E veio o Valverde também, que é bom pra caramba. Ok. E o que, que eu faço agora? Eriksen, Ney, DeMarcus, Ledesma. Quem você escolheria, manos? Olha esse Eriksen com a camisa da Dinamarca, né? Igual aquele Havertz que tem com a camisa da Alemanha. Cara, muito doido que aí botou essas cartinhas aí, esses jogadores com camisa da seleção também. Curti muito. E eu vou pegar o Ney, vai. Ó, a gente vai fazer o seguinte... Vou começar com o time assim. E aí o Messi vai entrar aqui no lugar do Cezinha. Ou aqui. E o Ney vai entrar. Eu acho que vou botar o Ney de meio campo ofensivo. E aí o Messi na direita, o Martinelli na esquerda. E a gente vai fazer esse trio aí, hein? É da hora, hein? Martinelli, Neymar e Messi. Eu acho que pode dar coisa boa. Deixa eu ver. O Tuchel dá um pontinho. É, o Tuchel foi que deu um entrosamento único, né? Então, vamos pegar o Tuchel aí. Conseguimos quase o máximo de entrosamento. Deu 29. E a classificação ficou legal também. 84, né? 113 no total. Agora a gente vai pro campo ver se vai rolar um jogo bom, né? Vamos ver se a gente consegue desempenhar um bom futebol com esse time no campo.
Olha o time do cara, mano. Ele tá com o Ronaldo Fenômeno, não é possível. Ginola, olha que timão. O maluco pegou um time absurdo, mas calma que a gente tem nossas cartinhas aqui maravilhosas. Vai lá, Messi. Vamos ter que fazer a diferença. Messi e Ney aqui vão ter que jogar muito. Tá? Vamos lá. Tá valendo, o cara tá com um baita time, mano. Nossa defesa tá boa, mas não sei se tá boa pra segurar os homens aí, né? Aí Shaw já mandou bem. Vou jogar do Cezinho. Olha que bola, mano. Martinelli com a bola. Martinelli. Segura, busca, brecha. Enrolei demais, né? Retoma na área. Enrolei demais. Boa pra defesa. Diego Carlos. Boa bola, bora, Darwin. Tocou mal, mano. Townsend tá sendo escalado com Gabriel Martinelli jogando aberto. Mano, olha o Ronaldo lá na frente. Vamos ver, vai dar ruim isso aqui, acho. Sabia. Nossa, quase, mano. A sorte que eu defendi o meio com o zagueirão. Imaginei que ia passar no meio, fui botando o zagueiro lá e deu certo. Bora, Darwin. Oh, nossa senhora. Nossa, nem sei como eu marquei, mas marquei. Mano, o Darwin Nunes parecia um caminhão de pesado que ele tava pra girar o corpo. Eu não consegui girar com velocidade ali, mas deu certo, velho. Deu certo demais. Ele marcou. E agora entrou o Messi e o Ney, né? Pô, bola. Bora, Martinelli. Boa bola. Ah, eu quis dar o power shot. Pra que que eu fiz isso? Agora deu ruim aqui, hein? Porra, Lloris salvou. Defendeu o Lloris. Incrível. Salvou o time. Foi bem demais. Ah, dava pra ter tirado essa bola, meu zagueirão, que tava ali na linha. Era o Martinelli, na real, que tava ali. Vai rolar. Atenção, escanteio. Boa. O jogador ficou caído. Ninguém foi lá. Tão louco pra tomar gol, né? Tão louco pra tomar gol essa marcação aí. Toca no Walker. Boa. Vai chegar. Ai, ai, ai. Tira mal a bola do cruzamento. Sai. Segue o ataque. Messi, olha o gol. Sai. Ai, perdeu, mano. Nossa, o Neymar atrapalhando o Messi pra caramba, velho. Ficou na minha frente. Olha o Ney. Três dedos. Quase. Fecha. Ah. Agora a gente vai tomar. Na trave. Pra fora. Meu Deus, que sorte. Bora, Coulibaly. Vai lá, já que o Shaw ficou pra trás. Boa. Agora vai dar ruim. Coulibaly conseguiu cortar. Boa, entregou. Vamos, segundo tempo. Ai, pegou o goleiro. Cara, meu time tá louco pra entregar, mano. Sem zoeira. Lá vem de novo. Coulibaly monstro na defesa. Ah, esquece que eu falei. Esquece que eu falei. Boa. Os caras estão jogando na pressão. Tá difícil sair passando, mano. Tem que ter calma. Escapou bem. Jogadaça. Ah, quase, mano. Vamos pro escanteio. Cabeçada. Nossa, já pensou, mano? O Messi faz um gol desse. Mandar mais forte. Agora. Ai, pensei que ia dar. Bora, Walker, cruzamento. Toma. Toma, golaço. Que cabeçada foi essa, maluco? Diego Carlos, é brabo, falei. Por isso que eu escolhi ele, porque é brabo. Olha o Ney, né? Ney. Ney na meiuca funciona muito, mano. Ele vem carregando o ataque. A batida pegou. Bora, mais uma batida forte. Bateu por cima na área. Quase que o Diegão broca mais um, hein? Ficou difícil de cabecear pro gol. Ah! Boa! Ainda. Acabamos aqui com a jogada. Vai, Werner. Perdendo a velocidade. Eu confesso que Opa. Achei que essa bola fosse entrar. Ah, que isso, que mano. Era pro meio da área. O Neymar tava passando ali. O time não abdica do jogo fora de casa, não. Ney pra dar arrancada é complicado, mano. Ele é bom demais, mas agora pra botar na frente, ele vai perdendo toda a velocidade. Tá muito lerdo.
isso, Caioba. Ah, essa bola não podia ter passado. Mais uma vez o Loris salvando. A torcida se animou com esse escanteio. Eles querem diminuir a diferença. Boa. Nossa senhora. Boa. Mano, o Loris lacrou esse gol aí. Lacrou que eu digo que ele fechou o gol. Tá lacrado. Tá um absurdo, mano. O cara deve estar chutando. Olha isso. O cara deve estar socando o controle, chutando, jogando na parede. O Loris simplesmente fechou o gol. O ataque vai se desenhando. Boa bola. Tem contra-ataque, quero ver. Ainda no contra-ataque. Olha o Ney. Quer dizer, olha o Messi. Quer dizer, é o Ney mesmo, tô maluco. Prende a bola, procura a jogada. Opa. Opa. Mano, se eu faço esse drible aí, o cara ia ficar muito nervoso, certeza. Acaba a partida, a gente vence, né? Tem que falar a verdade, a gente venceu o caso do goleiro também. O que pegou o Loris não tá no papel. A gente fez um trio legal com Martinelli, Ney e Messi, o time ficou bom no ataque, mas o goleiro salvou muito, cara. O goleiro salvou, olha, ele chutou mais que a gente, 10 contra 8. Simplesmente o Loris vedou. Lacrou, fez uma parede e não passava nada. Bizarro, né? Agora uma coisa estranha que eu senti nesse jogo, que eu nem falei pra você, mas falou agora, né? É, quem joga FIFA no Play 5 tá ligado que tem uma função que o gatilho fica pesado quando o jogador vai ficando cansado. É legal essa função, mas eu sempre desativo pra jogar modo online porque atrapalha, mano. Você tá correndo normal e fica pesado, não que é um pesado impossível de apertar, mas atrapalha você jogando aqui ainda mais online que você quer ganhar do seu adversário e é tudo muito rápido. E por incrível que pareça, eu desativei, só que tava ativado no jogo. No intervalo, eu fui até checar e tava desativado, mas dentro da partida tava rolando, então tava me atrapalhando muito, mano. Ficava ficando pesado isso aqui, ó, chato demais. Depois eu vou ver o que tá rolando, porque tá desativado, mas aparentemente não está funcionando isso, porque tá rolando no jogo. Ganhamos draft, tamo junto e até o próximo vídeo.